Aí, Alexandre! Pra que tanto ventilador, hein? Lá na casa não tem ar-condicionado? É uma casa rústica, né? Não, é normal, tipo de casa rústica em Búzios. Não, não é Búzios, não. É Maringuaba. Para aproveitar o feriadão com os amigos de trabalho, nada melhor do que viajar para uma linda casa de praia. Não vamos se deixar levar pela primeira impressão. E nem pela segunda. Com direito à piscina. Por que a água é verde, hein? Porque verde é a cor da natureza, né? Vista pro mar. Olha a praia! Só é um monte de cactos. Cactos, Jussara! Cala essa boca! Isso aqui no máximo vai fazer cosquinha na gente. Cosquinha, isso daí vai fazer dentro do... Ó, Jussara, que é isso? Silêncio e tranquilidade. Praia deserta? Calma, gente, vamos animar. Caroline! Enzo! Vem comer a farofa que tá esfriando! Gente, o nome do pituco é isso? Tanta raia pode ter um filho chamado Enzo. Eu não posso. Nesse verão... É só dar uma ajeitadinha que essa casa vai ficar lindaça, pô. O malandro... Você não distrate os meus colegas. Por quê? Porque eu vou ter que demitir um deles. O funcionário exemplar... Você é um excelente companheiro de viagem e um exímio profissional. Algum problema aí, Lima? O puxa-saco. Grande, Diguinho. Conseguiu achar. E o solteirão. Vem, meu amor. Quero te apresentar pros meus amigos. Vão tirar férias do escritório. Ela trabalha na clínica pediátrica dos meus filhos. Você aceita convênio? Quer saber por quê, Lima? Mas não dá confusão. Quer tomar um banhozinho? Quem manda tomar banhozinho? Esse chuveiro tá dando choque. É sinal que tá funcionando, então. Funcionando igual teu nariz, né, Lima? Daniele Vini, Cacau Protásio, Antônio Fragoso, Charles Parabente, Elisa Pinheiro, Newton Bicudo, Aline Riscado e Maurício Manfrini, o Paulinho Gogó. Ela acha que eu tô acostumada a fazer sempre tudo isso em casa. Meu Deus. Ai, gente, não, tô ficando com calor. Mãe, o papai ficou preso com a tia Ellen no banheiro. O quê? Os farofeiros. Boa tarde, o senhor faz tudo aqui. Fica à vontade. Fica. Pode fazer tudo o que você quiser. Que parada é essa aí de pode fazer tudo o que quiser? Breve, nos cinemas.